também? Tá. Vou chamar a polícia. Você matou nosso pai! Não! Você não vai morrer, seu filho da puta! Você não vai morrer! Você vai viver! Você vai viver com essa culpa, seu merda! Você vai viver com essa culpa! Você vai viver agora! Você vai viver com essa culpa! Você vai viver com essa culpa no mais de 3 dias, seu merda!